incentivar o turismo nas regiões que têm potencial para o setor, a partir de hoje, municípios podem se inscrever para receber recursos e financiar projetos de incentivo turístico. A repórter Carolina Becker tem as informações ao vivo. Boa noite, Carolina. Boa noite, Renata. É isso mesmo. O Ministério do Turismo vai destinar 10 milhões de reais para financiar esses projetos e o Plano de Desenvolvimento Integrado do Turismo. Quem vai nos explicar mais sobre isso é Fábio Mota, ele é secretário nacional de Programas de Desenvolvimento do Turismo do Ministério do Turismo. Boa noite, secretário. Qual que é o objetivo desse banco de projetos? Bem, nós fizemos um diagnóstico no Ministério e encontramos um gargalo impressionante, ou seja, uma obra do Ministério do Turismo hoje demora em torno de 5 anos, desde o início do empenho até a concretização da obra. Então, o grande objetivo primeiro é dar mais agilidade às obras do Ministério do Turismo. Ou seja, com o banco de projetos, nós vamos conseguir encurtar esse período que seria de 5 anos para 3 anos. E o segundo problema principal é a questão da falta de projetos que dificulta a retirada dos recursos do Ministério. O ano passado nós perdemos 170 milhões, porque as obras foram empenhadas e nós sabemos que nós temos um decreto presidencial que 2 anos após o empenho das obras, essas obras precisam estar iniciadas. Então, esses 170 milhões foram obras que foram empenhadas e não foram iniciadas. Então, os grandes objetivos é dar mais celeridade à questão da execução das obras do Ministério do Turismo e uma objetividade, uma melhoria dos recursos empregados para essas obras. Quais são os requisitos para que os municípios recebam esses recursos e como deve ser feito o cadastro das propostas? Os recursos podem ser para projetos executivos ou para estudos. O PRODETU, ele é um programa, diferentemente de outros programas do Ministério do Turismo, que ele está voltado para cidades com mais de 1 milhão de habitantes, cidades que já têm pedidos, que é o estudo de diagnóstico aprovado. Então, para que os municípios e os estados se habilitem para tomar esses recursos, precisam ser capitais, nós temos 26 capitais, os 27 estados e mais 3 cidades no Brasil que tem mais de 1 milhão de habitantes. Então, para tantos, precisam se inscrever no SICOMVE, que é o programa de convênio do governo federal, entra com a proposta pode ser ou de convênio ou de estudo. Nós iremos, o SICOMVE está aberto de hoje até o dia 26, no final do mês vamos sentar e vamos escolher as propostas que serão apoiadas pelo Ministério do Turismo. Muitos municípios têm dificuldade para reunir e apresentar os documentos no prazo. O Ministério pode ajudar nesse sentido? Pode sim, o Ministério está à disposição, nem só pelo site do Ministério do Turismo, até pelos nossos próprios técnicos. A ideia é essa, a ideia é tornar o Ministério mais próximo das cidades, mais próximo do Estado, para que a gente possa aproveitar mais e dar celeridade aos recursos. A ideia é não perder os recursos. O Ministério já tem um orçamento pequeno e se você perde recursos, você compromete a questão da infraestrutura turística do Brasil como um todo. Obrigada, secretário, pelas informações. Lembrando que as inscrições podem ser feitas até o dia 19 de agosto no site que aparece na sua tela.